aí, gente, tudo bem? Aqui é o André. Aqui é o Striker. Aqui é o Pietro. E bem-vindos a mais um vídeo de Jogando Sub-Rosa 27A. Temos um novo membro da nossa gangue. Temos agora Pietro jogando conosco pela primeira vez. Faz a música, Pietro! Faz a música, Pietro! Com a música! Geraldo, oh my God. Eu não sei se é uma música ou se é um trompeteiro no crack, mas vamos lá. Ó, a gente tá jogando sozinho nesse server por enquanto, para Pietro se habituar com o jogo e... Eu e Timo também, já que é o novo update, a gente ainda não se acostumou completamente. Bastante money. Vamos ganhar dinheiro. E ó, como só estamos na nossa empresa online, tem uma limousine. Eu ouvi isso, hein? Tem uma limousine andando por aí, a gente tem que encontrá-la, dar tiros, matar os NPCs. E daí a gente pega o disco deles eu e ganha. Eu acho que eu vi ali, mano. Olha, é só procurar qualquer carro que tem alguém dentro. Porque só a limousine vai ter gente no carro, por enquanto. Calma. Então vai ficar limousine. Oi? Limousine não é só um carro maior também? Então, também, mas pra, tem que achar um que tem jogadores. Quer dizer, jogadores não, NPCs dentro com armas, eles vão atirar na gente, tem que tirar neles. E assim. Não sei se eu tô pronto pra isso. Então, uma regra desse jogo. Não atira se o carro for bater. Porque a tua arma vai virar um espaguete e a gente perdeu. A gente demorou muito pra começar a gravar. Mas foi uma boa tentativa. A gente não vai perder nossas armas. Já começa de novo, também vai ser limousine. Mas ó, se o carro bater, teu braço no jogo vira um espaguete. Tua arma vai pra todos os cantos. E se você começa a atirar que nem um louco, você mata todo mundo e você mesmo no processo. Então. Você atira no teu próprio joelho, velho. Daí dá ruim. Sim. Então, galera, esse episódio a gente vai jogar um pouquinho na mesma... Pra gente se habituar mais aqui com os controles, vamos jogar juntos na Goldman. E depois, cada um vai ser uma empresa. E a gente vai ter que jogar certinho e acho que vai ser muito massa. Então, let's go! Let's go! Vamos achar a limousine. Vamos entrar aqui no nosso lindo carro. Venha, Pietro. Venha, supa no nosso lindo carro. No nosso maravilhoso... Quem que vai abrir o portão? Não precisa abrir o portão, tem que esperar que começar a partida, ó. 7, 6... Canta o pneu aí! Ô, já sei, eu vou no capô! Nossa! Você tá cantando pneu mesmo, mano! Peraí! Ah! Tá, não acelera não! Timo, para! Para, Timo! Era só uma brincadeira! Vamos! Vai! Hoje eu vou ensinar uma brincadeira no capô, cepo de madeira. Vamos lá. Estão preparados com as armas, boys? Temos que encontrar essa limousine. Uma limousine que tem discos. Foi muito forte. Foi. Muita animação. Olha, vamos. Geralmente tá na rua principal, eu acho, mas vamos explorando essa cidade. Onde que é a principal? É. Você é seu GPS. Vire a sua próxima direita. Vire a próxima esquerda, 100 metros. Cuidado com o poste. Eu gosto que todas as ruas se chamam street. Tá no alfa ainda, o cara não colocou antes. Tinha, foi bom, hein? Timo Diesel. Ah não, era aqui em cima. Tem que achar onde sobe nesse lugar aí. Esses mapas fake. Ô louco. Opa, não deu missão. Enquanto o time faz zerinhos, a limousine escapa da cidade ilesa. Ai, nossa, eu falei! Tem que ser rápido, cara, mano. Perfect timing. Ok, deixa eu dirigir dessa vez. Então, pra dirigir é legal que você pode... Se você não mexe, você pode só acelerar normal, mas você também pode mudar as marchas manualmente, se você quiser. Nossa. Pra mudar, você segura o botão direito quando você tá dirigindo, que você meio que pega no, na marcha. Daí você mexe ela onde você quiser, entendeu? Porque esse jogo é livre. É livre. Okay. Livre pra fazer o que você quiser. Uma breve aula de direção. Tudo bem, gente. Não, a gente te ensina, Pietro. Vamos mostrar pra você. Esse, assim, é difícil quebrar carro. Não sei se dá pra já ainda quebrar carro nesse aqui. Mas eu acho que tem uma hora que ele explode e voa. Então tem que ir do outro lado, Pietro. Não queria tanto voar. Como é que eu saio? Segura E. Isso. Ok. Fui entrando com os bracinhos tremendo ali. Sim, ô! Sentia! Beleza. É o seguinte, você vai... Primeiro, você tá dirigindo com duas armas na mão. Uma em cada mão. Eu não sei se isso é aconselhável, mas... Aí, ó, viu? Não é difícil.
Basta freio de mão, então você pode fazer altos drifts se você quiser. E cuidado, okay. Os postes nesse jogo são magnéticos, assim, tipo, é bem difícil de não bater neles. Vira. Não. Eita, nós. Aqui não é rua! Ali. Dá uma, agora se segura o botão da direita. E puxa a marcha. Nossa, achei que ia dar um tiro sem querer, imagina. Agora você acelera. Isso! Isso, vai reto agora. Isso, a direita aqui, ó, da direita. Daí pega a próxima direita de novo. Que a gente vai pra rua principal. Isso. Ótimo! Beleza, próxima direita agora. Agora vai indo reto. Cuidado com isso aí, cuidado com esse cara, tá bamboleando. Eu meti muita marcha. Você tem que mudar a marcha, deixa no branquinho que é automático. Você vai explodir o motor tá... Tá, é pra limusine passar por aqui. Sei lá, eu imagino, né? E se ela já passou por aqui? Então, esse é o problema. Vai andando, dá meia volta. Tenta ir pro final de tudo isso. Eu acho que a limousine já passou por aqui faz tempo, sabe? É muito difícil, velho. A da limousine a gente tem que achar ela rápido. É que a gente não manja esse mapa. Ela tem uns padrões de onde ela anda, sabe? Eu não vi nenhum ainda. Nossa, ainda tem as montanhas. Olha lá no fundo, que massa. Será que tem como ir pras montanhas de novo? É, aqui acho que a limousine não vai estar. Pega a próxima direita. Daí a próxima direita de novo. Dá com o carro azul. Acho que já. Essa aqui já não vai dar de novo. Ah, entra aqui. Oh, não dá pra fazer um pulo aqui? Acho que tinha um lugar pra fazer um pulo aqui em cima. Ô louco, mano. Cara, se joga, acelera! Acelera até o final ali, mano. Acelera até o final. Onde? Até onde? Até não aqui, né? pra tentar fazer o carro voar. Daí a gente se joga. Eu quero testar uma coisa. Isso, ó, vai reto ali. Eu tô olhando pra frente, onde você quer frente? Ali, cara. Ó. Isso, vai reto! Não para! Não deu nada certo. Ele tá preso! Puxa ele! Ele tá preso! Tá preso! Eu tô caindo! Eu tô fazendo limousine! Não! Vocês viram a limousine? Você viu a limousine? Eu caí! É seguro cair! Pietro, pula! Aperta control! Consigo. Aperta pulo! Você consegue! Eu acredito em você! Okay. Pula! Isso! Timo, cadê o Timo? Oi! Você não vai passa pular? Passa um carro, nego! É só apertar pra entrar, não tem... Antes tinha que matar o cara, agora não precisa mais. Cadê essa limousine? Que é isso? Ai, meu pé! Ele atropelou meu pé! Não, eu tô bem ainda, tô vivo, galera. É o golfinho! Tô tentando levantar, mas tô de puta cabeça. Cadê a limousine, cara? Socorro! Ah, meu Deus! Socorro, gente! Aí, eu tô vivo, galera! Eu sobrevivi a tudo isso! Meu Deus, eu não acredito! Cara, isso foi muito difícil, foi minha aprovação. Nossa, olha esse prédio, que legal! Tem um pulo aqui, galera! Cadê o Pietro? Pietro! Faz o pulo! Ok, mas eu tô no carro! Qual carro? Então, é o pulo... Eu achei um pulo carro, de carro. Ele tá caindo! Ele tá voltando! Onde tá o teu carro? Onde você tá? Au, batendo em mim. Eu tô voltando. Nada de limousine. Eu acho que na próxima seria legal a gente cada um já ir pra um time diferente pra rolar um jogo. E não ser uma doideira assim. Tô voltando. Timo, vai, pega o pulo ali. Pega o pulo. Eita, nós. Timo, eu fiquei pra trás. Timo, os caras tão vindo. O quê? Eu tô vivo. O cara foi atropelado umas 5 vezes, mano. Eu peguei essa cena. Aqui, ó. Para, Timo, para. Timo, Timo. Não, Pietro, cuidado. Venha, Pietro. Aqui, ó. Sobe na limousine do Timo. E faz o pulo ali. Tá vendo aquela placa de madeira ali, Timo? Eu não consigo dar ré. Você entalou o carro no meu fio, Timo. Você entalou o carro no meu fio. O que você tá fazendo, Pietro? Não,
um tiro na tua bunda. Ah, não. Cara, a limusine não foi embora ainda. Depois de tanto tempo. Ah, que... Mano, no... ah, não acredito. No C, falava onde a limusine tava. Falava que ela tava no lugar onde fica as fábricas. Eu não acredito, galera. Esse jogo é muito bom, cara. Tudo bem, tudo bem. Vamos cada um pra um time agora, galera? Vamos tentar jogar certinho? Vamos fingir que a gente tem, tipo, uma linha direta com todos aí a todo momento. Não precisa do celular pra agilizar. Se tá a gente no server, então não vai ter metagame. I am the gold man. Só que... É, eu não sei. Porque se alguém precisar falar alguma coisa em... Ó, eu vou pra Monsota. Alguém vai pra XS daí. Se alguém precisar falar alguma coisa, tipo, em privado com alguém, daí liga o telefone e fala pela escrita. Pelo chat. É, eu vou, tô de boa aqui. Beleza. Não pode falar o que cada um... Ah, não, acho que pode sim. O XS... XS tem um disquinho que eu tô querendo comprar. Como é que eu guardo a minha outra arma? Não tá guardando? Aqui é as indústrias Monsotas. Estamos muito felizes em poder comprar um disco, se a gente puder. Então eu estou indo em direção ao parque. Quem tiver o disco... Quando eu coloco o disco no carro? É, você tem que levar na maleta. Ou você pega o disco na mão mesmo e bota no bolso. Também dá. Não a maleta, a maleta não vai no bolso, o disco vai. Só que ninguém sabe que você tá com ele dele. Eu estou aqui no parque, que é a área central ali verde. A área verde, okay. Maior, a maior área verde que tem, no meio do mapa. E eu quero... I have the money. I have more money. Hã? No, wait, I don't have money. Você não tem dinheiro, você tem um disco. Você tem o disco, Pietro, calma. Então, se eu tenho o dinheiro, o André é o impostor aqui. Mas eu nunca falei que eu ia pagar com dinheiro. Eu tenho algo melhor, algo mais importante que o dinheiro. Eu tenho amor, abraços. Nossa, eu sabia que você é um amor. Que fofo. E gay, mais fofo. Ok, cadê o XS? Cadê o XS? Cadê o XS? Por que eu acho? Ah, eu conheço o André, eu conheço o estilo de jogo dele. Eu sei exatamente o que o André vai fazer. O que que eu vou fazer? Eu tô no parque aqui. Eu não tô indo na sua. Eu não tô indo pra sua base te esperar lá, não, time. Tô no parque, se quiser vir no parque aqui me ver. Tô de boas, fazendo zerinho com meu carro. Não vou fazendo zerinho. Me encontre na rua... Na rua. Entre quatro ruas. Entre quatro ruas. Adoro essa rua. Na rua? Vai pra tua base, Pedro. Estou indo pra sua base. Eu não quero na minha... Não, você vai pra minha base. Eu não quero ir pra lá. Não, mas eu tô indo com dinheiro. Vocês querem que eu seja um mediador? Tipo um juiz, assim? Ah, tá. Ok, ok. Com dinheiro, ok. Ok, ok. Eu vou voltar. Meu Deus! Desculpa, gente, capotei meu carro aqui. Tive um problema aqui. Alguém podia me ajudar? Eu tô na rua. Na rua. Meu carro acabou capotando. Pera aí, eu vi alguém passando de carro aqui. É o Pedro, provavelmente, porque eu tô bugado aqui. Tudo bem que dá pra eu colocar o carro. Eu acabei sendo atraído pelo poder magnético do coisa. Ah, sim. A gente não vai conseguir... Vocês não... Ó, vocês têm 6 minutos. Eu estou voltando pra minha base. Onde que é minha base? Você tá, é da UXS. Eu sei. Você acha que eu não sei onde que fica a minha base? Isso é um teste. Um teste de... Quem sabe mais, quem sabe menos. Bati. Meu Deus, eu tenho um plano. Eu tenho um plano muito bom. Nossa. Cadê vocês? Por favor, fala que é possível. Ah, não dá pra comprar hambúrguer, galera. O que? Meu carro tá... Meu carro tá dando sozinho, mano! Meu carro tá fugindo de mim! Meu carro simplesmente foi embora! Você quer uma carona? Eu quero, mano. Meu carro literalmente... Mas tipo, ele... Tá. Ele andou. Cadê você? Ah, é que eu era no carro de NPC. Daí quando eu saí dele, o carro virou NPC de novo. Eu tô no burgueria, na frente do parque.
Eu queria comprar um hambúrguer pra vocês. Eu não sei onde que é nada disso. É, aperta C, tem vendo que tem um quadrado grande verde no meio? Sim. É o Parque Central. Ok, estou ao meu caminho. Já vem o time aqui com o Disney pra vocês fazerem a troca, pelo amor de Deus, galera. Eu não vou matar vocês. Vamos fazer isso aí certinho pra vocês ganharem dinheiro. Eu queria comprar um hambúrguer, eu queria dar amor. Então, aperta C, é o quadrado verde grande que tem ali. Mas na próxima não vai ter isso aí, não. A próxima... Que assim, primeira partida do Pietro séria, galera. Então, só pra ele entender. É. O Timo tá com dinheiro, ele ganhou dinheiro mesmo. E ele falou que iria ganhar, pegar o disco, o teu disco. Ó, oh, você passou reto. Alguém de carro preto passou reto. Quem tá nos no sinos? Fazendo um pulo bem massa agora. Eu vi esse pulo, hein? Sou eu. Então, é, sobe a praça. Okay. Sobe pra onde você tava. Você vai me ver, tipo, em cima da paradinha. E a minha missão era, tipo, adquirir discos de todos os jeitos necessários. Mas eu não vou fazer ela dessa vez. É, tem que atravessar... Cadê você? Tipo... Eu tô no... Eu subi. Você subiu? Eu tô no topo. No topo? Eu tô no topo. Mas no topo do quê? Ah, eu vi o André, olha o André. Timo? Cadê vocês? Oi, vamos lá com ele. Aqui, ó. Então, é que não era aí que eu tava. Pera aí, tamo vindo de cima. Ok. Façam suas trocas antes que não dê mais tempo pra vocês ganharem dinheiro, pelo amor de Deus. É, eu vou fazer a troca. Então, e daí, no meu caso, se eu estiver jogando sério nesse momento, eu teria que, tipo... Como é que eu derrubo a maleta? Que isso? Uou. Que isso, Timo? Que é isso? Que isso? Que é isso? Que é isso? Eu te derrubei com a minha cabeça. Mano, te deu um Zidane, mano. Você caiu direto no chão, mano. Por que eu não consigo pegar a maleta? Você tem que apertar a aspas e apertar daí. Segurando a aspas, vocês apertam o botão da maleta. Ah. Ok, minha maleta tá no chão. Tem uma arma junto. De brinde. Que isso? Opa, eu cometi um erro. Eu cometi um grave erro. O que é isso? Porque... Eu dropei minha arma! Não! Eu não acredito! Quem eu menos esperava que ia fazer isso? Cadê ele? Ah, eu caí, Timo! Eu caí, meu pé machucou, Timo! Socorro! Eu não consigo levantar! Eu tô vulnerável, ele vai poder vir me matar! Tô bem. Procure-o. Eu tô tentando recarregar minha arma. Ah, eu tô vendo ele. Eu tô sendo atirado. Está na vista, baby! Pegou a maleta e foi embora. Só que eu peguei errado. Eu peguei de dinheiro. Só que ela vale a pena também. Se acabar a partida com ela no meu inventário, vai... Pedro, por que você deu um tiro nele, cara? Eu não entendi por que você fez isso. Eu não ia atrapalhar. Ele não tá com o disco na maleta? Ah. Você não tá... Ah! Então eu peguei a maleta certa. Isso aí é bom você ir embora. Eu tenho dinheiro! Meu Deus do céu. Cara, que doido que foi isso, mano. Olha meu carro capotado. Eu vou morrer sangrando, mas eu vou levar você pro meu funeral, velho. Nossa, até bati meu carro! Isso, ah, não vai dar tempo! Tá no seu funeral, yes! Timo. Não, ai. Nossa, o Pietro já começou sacaneando, mano. Eu não esperava que ele ia fazer isso. Então na próxima eu vou jogar sério, hein? Porque eu fiquei com dó de sei lá, enganar alguém, ou sei lá. Fiquei... Ai, meu Deus. Aqui. Yes! Tem 36 segundos. Oi, Petra. Um de vida e você foi morto. Valeu a pena. Caraca! Nossa, um de vida, cara. Eu caí em cima de você, do teu lado, com um de vida. E deu tempo de te matar. Caraca, vocês se mataram, mano. Sim. Caraca, gente. Esse foi o fim? Esse foi o fim. No final, eu que não queria... Eu que tinha que fazer a treta... Não fiz a treta e no final eu que peguei o dinheiro. E eu disse que eu tava com o Pedro. Peraí, então você não sabe quem é que vai fazer a treta?
Como assim que funciona? Como que você funciona? não sabe. O único cara é que assim, isso que é o doido. O único que sabe quem vai fazer a treta é quem tem o dinheiro, porque ele sabe que o outro cara que tá fazendo a troca não tem dinheiro. Porque ele tem. Só que ele não, como é que ele vai convencer o outro cara? Com dinheiro, né? Então, olha o que aconteceu. Eu peguei o Timo perdeu os 1.000 dele porque ele não conseguiu trocar pelo disco, eu peguei e ganhei. Então eu meio que roubei dele mesmo. Então esse é o pior dos casos, tá ligado? Ele ficou negativo. Desculpa, Timo. Não queria fazer isso. Imagina. Mas o certo era você. Olha o que você. Então, Pedro, quando você tem o disco, você quer trazer. Tipo. Você não ganha nada ficando com o disco. O disco não vai te dar bônus. Você quer trocar o disco, entendeu? Então, geralmente quem tem o disco não faz. Não passa a perna. Mas quem geralmente quem tem o dinheiro que às vezes não tá com o dinheiro na maleta ou não tem o dinheiro desde o começo, tá ligado? Mas finge que tem. Esse tipo de Então eu coisa. não tinha dito que daí eu zoei. Você tinha o disco. Se você tivesse dado disco Do pro time, Timo, você mas teria é. ganhado 1.000 e o Timo também teria ganhado dinheiro. Vocês dois teriam ganhado. Ah. Então é beneficiário. Então esse jogo tem sistema pra, não, pra ninguém passar a perna em todo mundo toda hora, tá ligado? Tem esse sistema aí. Entendi. Então. É agora. Vocês querem fazer mesmo que a gente sabe tudo que todo mundo tá falando, tipo, se liga na. Sem telefone, eu não sei. Sem telefone. Que uma das mecânicas do jogo é a gente, tipo, ligar pros caras pro outro time não saber o que tá acontecendo, tá ligado? Eu vou pegar o telefone. Eu não tô com meu telefone. Eu sou o cara do disco, eu deixei meu telefone em casa. Deixei o telefone em casa. O que é Nexalco e Pentacom? É as empresas. Eu sou a mão Não só. solta. Deixa eu Tô pegar o ligando pro telefone. Nexalco. Eu não sei usar. Se alguém tá tentando ligar pra Monsota, tô sem meu telefone, tá, galera? Eu tô na praça esperando trocas, dinheiro. Eu só vou dar o disco se eu ver dinheiro na minha mão. É, Ok. esses são. Vem aonde está os sinos. E eu vou. Eu não consigo ver o mapa inteiro, mas Onde que será? é o sino no É coisa? onde a gente tava. Ah, no Verdão. É. Dirigir com maleta cheia de dinheiro na mão é complicado, né? Eu não quero ninguém se aproximando de mim muito, muito perto. Quero ver o dinheiro de longe antes. Essas são minhas regras. Sem armas também, na mão. Quero fazer uma troca justa. Estou à espera de vocês na grande rampa. Tá, eu não tenho nada. O que eu faço? Você primeiro não fala que você não tem nada. Esse é o primeiro passo. Tá. Você finge que tem alguma coisa e quando puder você mata. Mas você que tá ali, certo? Não. Onde? Quem tá. Não, Quem. it's me. Open the I mallet. got the money. Open the. Where's my money? Let me see the money. Fast! Here. Ah, ok. Vem cá, tá aqui minha maleta. Eu escondi ela. Já vou levar ela aí pra você ver. Temos que ser rápido. Houve boatos de que existe um homem à Dinheiro, solta à procura desse disco. Ele não existe um tem cara que não dinheiro. tem nada. Ele não tem dinheiro. Aqui, ó. Chama Deixa the disc. Pera aí, tá fechado, desculpa. Aqui, ó. Drop the disc. Olha quem entrou. Anal Juice. Another twist. Ok. Ok. Seja discreto. Bom negócio. Agora fuja. I'm living. Quer uma carona? Meu carro está logo ali, não Ah, tá. precisa. O que Pedro tá fazendo? Tinha que ser me atropelar, velho. Não, não, Eu não. fiz tudo errado. É isso. Fez tudo errado. Mas não se preocupa. Ai. Então, você pegou a missão do caos. Tipo, você tem que enganar, matar, conseguir de todos os jeitos necessários o disco, entendeu? Basicamente, você tem que fazer o que você fez na rodada passada. Agora sim. É, Oh shit! Oh shit! Não! Eu não tenho disco, eu não tenho disco! eu entrei no carro, só que entrei no passageiro, entendeu? Era o computador que tava controlando. Timo, vai pra sua base logo e bota esse disco no cofre pra acabar a Eu não partida. sei, eu caí do carro, o carro tá em cima de mim agora.
Deus! Não acredito nisso. Ok, eu consegui levantar. Tipo, eu fiquei... Meu Deus, mano! Não, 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 não entro nela, não! O quê? Não! Ok, eu tô vivo, eu tô vivo. É, eu acho que eu perdi. Acontece. Vou conseguir deixar o disco na minha base. Boa. Onde Pietro será que ele está? Onde será que está, cara, Pietro? Eu tô andando. Sem rumo. Sem rumo? Sem rumo. Eu estou vagando. Você é um... alguém que vaga os locais da vida. Sim, um vagabundo. Esquerda, Pietro. PEI! My life. Not não! A minha, o meu pé acabou na minha cabeça. Eu queria pegar tua arma, mano. Não deu tempo. Nossa, Pietro, na hora que eu te atropelei que eu vi que você tava com uma K, mano. Me deu dó agora, mano. Eu não tinha comprado arma. Eu só... você podia ter acabado a partida e você ia ficar com a tua arma. Não, eu te atropelei na última segunda. Mas galera, calma, as coisas vão mudar agora. Tem um cara novo na partida. Ah, não. Quem ele vai escolher? Quem ele vai escolher, galera? Quem ele vai escolher pra ser, o pra ser seu parceiro de... Ó, quem ele escolher vai ser o par dele. E daí o outro tem que entrar pro outro time pra ficar dois. Ou não, acho que é melhor não, né? Melhor não. É, eu acho que seria legal. É que daí dois times não ia ter graça, né? Não ia ter graça dois times. É verdade, é verdade. Quem que... sei lá, ele não, quis, ele não quis entrar, ele ficou observando. Ah. Ainda bem, né? Ok. E o meu é... tá, o meu, minha missão é diferente agora. Só pra avisar, mas tipo, whatever. E... não vou falar mais nada agora. E... o jogo é pra ter tensão, né? A gente não pode saber o que o cara tá, qual que é a missão real do cara. Isso aí não se fala. Então, vou deixar pra mim. Senão não tem graça, né? Eita, tem carros batendo lá de fora. Saco, comprei arma errada. Como eu boto a mala no número? É. Oi? Você tem que pegar. Você tem que estar sem. Você não. A mala não pode guardar. Você tem que segurar ela com uma mão. Mas você pode apertar F e segurar com a mão esquerda. Daí é mais de boa. Ah, saco, peguei o lugar errado. Mais fácil. Aí. Ok. Ok. Quem tem o dinheiro, me ligue. Who's have the money? Who's have Who the has money? Gostei que você falou em inglês. É por causa que tem o cara observando agora. Eu estou indo pra praça. Factory area. E eu quero ver o dinheiro de longe, viu? Sem armas na mão, senão eu tiro. Ué, por que não tá indo? Por que minha arma tá indo? What the fuck? Minha arma não funcionou, mano. Pô, que sacanagem. Eu vou demorar um pouco pra chegar, eu acabei de sofrer um acidente. Será que não dá pra tirar do carro mais? Eu acabei de sofrer um acidente. Ok, eu vou te encontrar na praça. What the fuck? Ah, eu acho que eu sei o que aconteceu. Deve ter bugado a tua arma igual bugou a minha ali. Daí você atira direito e ela sobe, assim. E ela não clica, né, tá ligado? Sei lá, minha arma não tá atirando, mas acho que é porque eu tô dirigindo. Acho que dirigindo não pode mais atirar. Ah, isso é um problema agora pra mim. Ah, meu Deus. What the fuck? Só deixa eu tenho dificuldade de chegar nessa praça. Saco. Opa, tô escutando tiro. Yes! Yeah! Oh shit! O que tá acontecendo? Shit! Caraca! Dropa! O que tá acontecendo? Tô matando pessoas. Yes! Tá na limousine? Sim. Alguém tava com a limousine também? Não, minha missão é trocar o disco, velho. Tá, isso é bom. Minha missão é trocar o dinheiro. Então vem. Então vocês estão de boa. Então, minha missão não era pegar o disco de vocês, minha missão era pegar a limousine. Tem vezes que, tipo, o outro cara não é. O Arthur, eu acabei de ver. Você acabou de bater o carro, Pedro? É, tô vendo. Sim. Ok, tô chegando.
Tô feliz que consegui, mano. Show me the money. Parece que não dá pra tirar se você tá dirigindo. Tem que sair do carro. Nossa, tô feliz, consegui matar NPCs, mano. Sem armas na mão. Não, tirar. Opa, não. Guarda sua arma também. Ok. Oh, calma, yeah. Tá. Se você não guardar essa arma, não mostro nada. Pronto. Ok. Ok. Oh. Coloca sua maleta no chão, que eu coloco a minha. Não, sua minha. Que ao mesmo tempo, foi. Ih, cadê? Pronto, eu coloquei a minha no chão. Agora abre a sua e coloca no chão. Entra pra mim. Aí. Que tenso, pronto. Galera, que vocês estão. Pronto. Não tá faltando dinheiro aqui, por acaso? Nossa, que desconfiado. Ladrão! Tá fechado. Ai, meu Deus. Parece que ocorreu um ato de mão de vaquismo. Eu vou atrás. Bom saber disso. Será que eu sou meio barbeiro, né? Ai, essa cara. Maleta na minha frente, velho. Não consigo enxergar nada porque a maleta na minha frente. É foda, mano. Maleta atrapalha mesmo. Obrigado. Tá, pra onde eu tenho que ir? Pietro, você vai se ver comigo, Pietro. Pietro ficou quieto. Ele sabe o que ele fez. Não tem ninguém aqui. Que estranho. Uma coisa, galera, vocês têm que levar a maleta de vocês, tipo, pro cofre pra funcionar, viu? Senão vocês não vai ser desperdício. Se a maleta ou o dinheiro... Hey! Não, é você? Sou eu. Achei que era o Pedro. Também achei que era o Pedro. É a tua base ali? Tá limpa, viu? Não, é a do Pedro. Tá limpa. E não tá com o dinheiro ali. Eu ouvi que o Pedro tinha deixado menos dinheiro, eu fui lá pegar, entendeu? Mas acho que não tá lá. Então você pegou o dinheiro? Você pegou o dinheiro dele? Não, não peguei. Você jura? Juro, mano. É, não tem como mais como te provar, porque o dinheiro dá pra esconder mesmo, mas. Não peguei não. Peraí, pra chegar aqui ele vai precisar. Ih, eu quebrei meu carro, galera. Ih, tô no meio da rua agora. Deixa eu acender o voo. Bem, eu iria pra sua base, Timo, e deixaria seu, o dinheiro lá, senão você não vai ganhar nada. Tem tipo 2 minutos, nada, tá ligado? O Pedro também não vai. Vocês, meu Deus, mas você podia ganhar pelo menos uma grana com isso. Mas ele vai ganhar mais. Você não vai ganhar nada aí. Eu não aceito, e ele também não. Ai, ai, ai. Eu não posso aceitar isso. Caraca, agora que... André. Oi. Eu bati o carro exatamente onde você bateu ele, do seu lado. Sério? Eu tava dentro do meu carro, eu vi você saindo com a sua cara na mão, suando, frio. Caraca, mano. Você podia ter me matado ali. Eu não vi, mas mano. Você não me viu. Eu não vi. Eu só fiquei quieto. Não, eu voltei pra minha base, cara. Agora que... Ah, não, esse carro é dele NPC. Ele quer me matar! Oh, meu Deus do céu! Não, não, não. Nossa, cara, eu entrei na minha base com o carro do NPC, saí do carro, o carro começou a me seguir, mano. É que, cara, agora que eu vi quanto vale minha maleta, mano. Eu vou defender você essa porcaria. Minha missão era limusine. Eu consegui pegar. Tô bem de boa aqui. Tá bom. Não devia ter falado isso. Mas vocês têm 1 minuto, eu quero ver alguém chegar aqui. Uma rampa, eu vou pular. Eu pulei. O Pedro sabe que ele tem que botar uma coisa no cofre pra ganhar dinheiro. Então, você tem que levar a parada no teu cofre. Eu sei, eu estou ciente. Pedro está ciente. Eu vou botar no cofre do André. Hum? Não serve isso. Eu vou botar minha maleta com dinheiro no cofre do André.
Não dá, tem que ser o seu. Eu dou pra ele botar no cofre dele. Eu tô quase chegando, André. Eu não tinha dinheiro pra comprar arma, então eu tô completamente desarmado. Tá Ah, não, bom. mas aí, a pistola é de graça, mas é, já foi. Se der tempo, cara, entra com o carro aqui dentro, senão vai. Não vai dar tempo, tem 33 segundos. Eu tô aqui. Sabe que Eu tô na tua base. eu sou o Monsota, você tá ligado, né? Sou azul. Ah! Eu tô na base do Timo! E eu tô azul. Eu não acredito nisso, mano. Eu não acredito nisso, galera. Vocês tinham tudo pra dar certo, gente. Vocês Ele é dois, um robô. cara, essa era a partida mais de boa que podia ter. Eu não ia estar enchendo o saco de vocês. Vocês Ele dois é um tinham robô. oportunidades de ganhar dinheiro juntos. Os dois ficaram na Ele me base um do roubou, outro e André. ninguém vai ganhar dinheiro. Ele me roubou. Exatamente, estou chateado. Aliás, você perdeu 100. Vocês Eu dois perdi perderam quanto? dinheiro, mano. Eu ganhei 10 mil. Gente, esse foi então mais um episódio de Jogando Sub Rosa. Espero que tenham gostado do vídeo e falou! Falou!